Há muito tempo, quando o conceito de Shinobi não existia, alguém comeu um fruto proibido e obteve o poder do chakra e tentou acabar com a era da violência. Mas com o tempo, acabou ficando obcecado pelo poder. Será que para manter a ordem no mundo, é preciso ter poder ou amor? Este conflito deflagrou uma longa guerra que perdurou durante gerações. Você é uma garota do clã Hyuga, né? Mostra aí seu Byakugan pra gente. Se não quiser mostrar, não olha pra cá. Seus olhos dão medo. Eu aposto que você é um monstro. É isso mesmo, um monstro Byakugan. Ei, pare com isso! Quem é você, hein? Eu sou Naruto Uzumaki. Eu sou o futuro Hokage. Você é o futuro Hokage? Por acaso você é idiota, moleque? Se preparem! Chute o clone das sombras! Vocês vão pensar! Pensa! Toma isso! Dei um nocaute nele. Futuro Hokage até parece. Vou tá se achando com muito ele. Com esse cachecol ridículo. Pera um pouco aí. Desta vez eu vou lançar um jutsu incrível e... depois... Você tá bem? Tô, não foi nada, não. O cachecol, aqueles garotos... Eu sinto muito. Ah, não esquenta. Ah. Hã? Ah. Muito obrigada. Tchau. Vamos refletir o seguinte. E se o mundo fosse acabar amanhã? O que vocês fariam no último dia? Até parece. Como se o mundo fosse acabar. Vamos imaginar. E se a lua começasse a cair? Eu preferia que o mundo acabasse com uma chuva de meteoros de carne em vez da lua caindo. Pode deixar, Sakura. Se a lua cair, eu te protejo. Mas sonhando, eu não preciso da sua proteção. Quero que escrevam com quem gostariam de passar o último dia na Terra. Ah, sei lá. Eu não conheço meu pai, nem minha mãe. Eu nem tenho amigos. Escute aqui, Naruto. Não jogue seu papel fora. Ah, sensei. É que não existe a possibilidade do mundo acabar. Não é de verdade. Eu só falei pra gente imaginar. Ah, mas isso não vai acontecer.
existe um decreto celestial. Um decreto celestial para o clã Hyuga. Irei perguntar pela última vez. Responda, Hiashi Hyuga. A resposta vai decidir o futuro do seu clã. A resposta dos Hyuga é esta! Seu tolo. Hoje sou o orador convidado. Vou mostrar alguns movimentos, então prestem atenção. Nossa, parece até que passaram mel, né? Mel? Eu quero! No Naruto, imbecil, todo mundo só quer saber dele. Ele virou herói depois de tudo que fez na guerra que aconteceu 2 anos atrás. É. Muito obrigada. Pode ser. Pronto, quero ver comer em tudo. Obrigado, Naruto! Oi, Naruto! Ei, Konohamaru! Vem comigo, eu quero te mostrar uma coisa. O quê? Umas coisas do vovô Hiruzen. Eu achei enquanto fazia uma faxina. Esse treco aqui é... Não se atreva a chamar de lixo. São coisas muito preciosas. Isso aqui é... Nada disso é lixo. Festival Rini. O tempo voa. As vendas pro Festival Rini já começaram. Naruto, espera! Hã? Por favor, aceite o meu presente. Hã? Isso é pra mim? Eu torço sempre por você. Eu mesma fiz. Por favor, aceite! Hã? Muito obrigado, meninas. Obrigada. Volte sempre. Renata! Ah, Sakura. Tricotando alguma coisa? Que surpresa! É, tô sim. Tô fazendo um cachecol. Ah. O que foi? Vai caprichar, né? Pelo visto, esse é um presente pra ele, não tô certa? Ele anda muito popular ultimamente. É mesmo? Tem gente que vem de outras aldeias, só pra tirar fotos com ele. Ah, nada de... Termina logo esse cachecol. Tá. Para, vai. Tem que ser mais confiante. Seja mais ousada. Tá bom. Parece um pouco grande. Terminei. Coloquei o meu coração e a minha alma nele. Sei que os meus sentimentos alcançarão o Naruto. Será que vão mesmo? Já é tarde. Talvez seja melhor amanhã. Não, eu vou entregar hoje. Talvez amanhã. Não. Não.
Hoje! Não, amanhã. Anda logo, diz pra ele o que você sente. Hanabi, o que tá fazendo? Por que você não disse que tava aqui? Ver uma garota sofrendo por amor é muito divertido. Isso não é jeito de uma criança falar. Eu não sou criança. O meu Byakugan me faz ter uma percepção tão boa quanto de qualquer adulto. Olha só, não é fofo? O que você achou? Tá tratando a sua kunai como um brinquedo de novo. Ele vai morrer de rir se sua barriga roncar enquanto você confessa o seu amor. É, mas eu não vou confessar nada pra ninguém. Acho que em vez de dar um cachecol pra ele, você devia se vestir melhor. A lua está caindo? A lua está claramente mais perto da Terra. Por isso tem caído mais meteoritos ultimamente? Eu posso explicar. Quando dois corpos celestiais se aproximam um do outro, a gravidade começa a atraí-los. Quando uma certa distância é alcançada, a superfície da Lua começará a se quebrar. Eu acho que uma parte dessa superfície já começou a cair na Terra. E o que acontecerá? A Lua se desintegrará totalmente e seus fragmentos cairão na superfície da Terra. Se nada for feito, a humanidade... será exterminada. Isso é um fenômeno natural ou é um ataque feito pelo homem? Bem apontado. Essa é uma boa pergunta. Tá chegando à estação que o lamen me satisfaz plenamente. Tá brincando? Você não para de comer lamen o ano inteiro? É, parece que você gosta mesmo de lamen. Adoro, são bem observadoras. Mais 5 porções de gyoza. Tá saindo. 5 porções? Não aguento tanto. Então não come. Hora de atacar. Opa, eu não posso sujar isso. Ô, Naruto, esse cachecol. Oi, Renata. Se você não comeu ainda, vem comer com a gente. Vem aqui, é por minha conta hoje. Ele disse que tá feliz com alguma coisa e quer comemorar. Mas é que... Ah, não seja tão tímida. Vem cá, senta aqui do meu lado. É, senta aqui, Renata. Tá. Ah, Naruto! Ah, são vocês. Valeu pelos presentes do outro dia. É por minha conta. Peçam o que quiserem. E valeu de novo pelos presentes. Ah, muito, muito obrigada. Renata, peça o que quiser também. Vem pra cá, Naruto. É, come junto com a gente. Ah, Renata? O que que foi? Me desculpem. Na verdade, eu já comi bastante. Renata! Leva ela pra casa, vai. Levar a Renata em casa? Mas por quê? Bom... não pode deixar uma garota voltar pra casa sozinha à noite. Ah, mas a Renata é tão forte, ninguém aqui na aldeia mexeria com ela. Renata! Ai, você é tão idiota. Por que você me chamou de idiota? Naruto, a comida já tá pronta. Come com a gente. Como ele pode ser tão tapado? Você ia dar o cachecol pro Naruto, não ia, Renata? Você consegue fazer isso, Renata. Tem que ser confiante. Obrigada. Mas por que é que você me encoraja tanto? Ah? Bom, porque... nós temos que apoiar uma a outra. Apoiar uma a outra? Hanabi, pergaminho da super besta.
Naruto, eu te admiro muito. E por isso, sempre te observei à distância. Mas, de agora em diante, eu quero estar sempre, sempre ao seu lado. Por isso, eu tricotei isso com todo o meu coração. Então, por favor, aceite o meu amor. Certo. Mais uma vez. Naruto! Hinata? Boa noite. A gente se viu mais cedo no Tiraco. É mesmo. O que foi? Que cachecol bonito o seu. Esse aqui é sim. Caramba, parece que você tá com fome. Se gostar de lamen instantâneo, eu tenho no meu quarto. Não, obrigada. Boa noite. Peraí, você não queria falar comigo? Ei, Hinata! Quem será que deu aquele cachecol pra ele? Eu fico feliz por você, Naruto. Por que você está chorando? Está molhando o cachecol. Eu não preciso mais dele. Então, posso ficar com ele? Quem é você? Eu sou Toneri. E vim até aqui para buscar você. Veio me buscar? Hinata! O quê? Me solta! O que estão fazendo com a Hinata? Junto multiclone da sombra! Que pena. Seu cachecol já era. É. De onde veio tanto shinobi? Eu não sei. O dia final está próximo. Mas antes disso... Miserável! Antes desse dia, eu voltarei para te buscar. Hinata. Ah!
é aquilo? O planeta Terra logo será destruído. A missão é resgatar Hanabi Hyuga, que foi sequestrada. Esta equipe de 4 membros será liderada por Shikamaru. Também estou atendendo o pedido da Hinata de ser incluída na equipe. Muito obrigada, Kakashi. Shikamaru, estenda sua mão. Hã? Mas o que é isso? Um relógio ultra secreto que só os 5 Kage possuem. Que tipo de relógio é esse? Está fazendo a contagem regressiva até a destruição da Terra. Espera, eu não entendi. Me explica por que isso é necessário para resgatar a Hanabi. Pode ser que o tal Toneri, que sequestrou a Hanabi, esteja manipulando a Lua. E em que você se baseia? É apenas um palpite. Foi por aqui que eu perdi a Hanabi e o sequestrador de vista. A partir daqui, cada um vai para um lado para procurar pistas. Naruto, você cuida da Hinata. Pode deixar. O que foi? Não foi nada. O que é? É a kunai da Hanabi. Você trouxe o cachecol? Por que não está usando? Não está com frio? Não tô. Tô bem. Seria melhor a gente se apressar e informar isso para o Shikamaru e a equipe. Ah, é. Você tem razão. E aí, Hinata, o que você está vendo? Tem uma fonte brilhante no fundo da caverna. Uma fonte brilhante? O que significa aquela letra Shinobi? Pode significar aqui é o início. Hinata, o que você consegue ver no fundo da fonte? A minha visão está distorcida. Seu Byakugan está distorcido? Vamos ter que ir lá para ver. Ah, peraí. Isso não pode molhar. Qual o problema, Naruto? Por que não pode molhar o cachecol? Porque ele é importante. Tem um significado importante pra mim. Hã? Você não precisa tirar o cachecol. Eu toquei na água e não me molhei. Vamos refletir o seguinte. E se o mundo fosse acabar amanhã? O que vocês fariam no último dia? Até parece. Como se o mundo fosse acabar. Vamos imaginar. E se a lua começasse a cair? Eu preferia que o mundo acabasse com uma chuva de meteoros de carne em vez da lua caindo. Olhem, a lua. A sétima luta. Naruto, Uzumaki, Ikiba e Nozuka. Peraí, essa aqui é a prova Chunin? Naruto! Não se atreva a perder pra esse cara! Parte ninja de mimetismo da besta! Jutsu quatro patas! Ei, peraí! Akimura! Para, Kiba. O
Naruto está lutando contra o Pain agora. O Naruto está lutando sozinho. Atração universal! Naruto. Naruto! O que é isso? É uma pomada curativa. Pra mim, pra quê? Pegue, Naruto. Vamos lá. Obrigado, Hinata. Foi muito gentil da sua parte. Atração universal! Pronto, acho que vou levar ele agora. Por que você veio aqui? Você não é páreo para ele. Dessa vez, eu vou salvar você, Naruto. Por toda a minha vida, eu sempre vivi chorando e desistindo antes mesmo de tentar. Por causa disso, eu acabei tomando muitas decisões erradas. Mas você me ajudou a encontrar o caminho certo, Naruto. Eu sempre te observei e corri atrás de você, tentando te alcançar. Sempre querendo andar ao seu lado. Você me mudou, Naruto. Seu sorriso me salvou. É por isso que eu não tenho medo de morrer. Se for pra proteger você. Não tenho medo. Porque, Naruto, eu amo você. Hinata. Vamos refletir o seguinte. E se o mundo fosse acabar amanhã, o que vocês fariam no último dia? Eu preferia que o mundo acabasse com uma chuva de meteoros de carne em vez da lua caindo. De novo, não, Iruka-sensei. Quero que escrevam com quem gostariam de passar o último dia na Terra. Escute aqui, Naruto. Não jogue seu papel fora. Ah, sensei, não existe a possibilidade do mundo acabar. Não é de verdade, eu só falei pra gente imaginar. Ah, mas isso não vai acontecer. Naruto Uzumaki. Ah, sou eu? Naruto! O que é isso? É uma pomada curativa. Pra mim? Pra quê? Que tapado. Como ele pode ser tão tapado? Você ia dar o cachecol pro Naruto, não ia, Hinata? Você consegue fazer isso, Hinata. Tem que ser confiante. Obrigada. Muito obrigada. Naruto, eu... É, você gosta mesmo de ramen. Ah, adoro. São bem observadoras. Muito obrigada. Naruto, eu... É, você gosta mesmo. É, eu não só gosto. Eu amo muito mesmo a Hinata. O Naruto é tão tapado. Ah, talvez ele não saiba o que é amor. Como assim, Sakura? Tipo saber a diferença entre amar sobremesas como Shiratama e Yanmitsu e amar alguém. Oh, e não é a mesma coisa? Ah, Hinata! Ai, você é tão idiota. Peraí, por que me chamou de idiota? Naruto, a comida já tá pronta. Come com a gente. Hinata! Naruto! Hinata! O quê? Naruto Uzumaki. Hinata. É por isso que eu não tenho medo de morrer, se for pra proteger você. Não tenho medo, porque, Naruto, eu amo você.
Hinata. Naruto, acorda! Isso é um sonho! É você, Sakura. Até que enfim você acordou. Então isso é uma armadilha do inimigo? Exatamente. Ele pega os intrusos num genjutsu e os deixa presos num mundo de lembranças. É como se fosse uma prisão de lembranças. Ainda bem que a Sakura, que é resistente ao genjutsu, estava com a gente. Obrigado, Sakura. Eu estava num sonho com meu irmão mais velho. Obrigado por ter destruído isso. É assim que você agradece? Outra fonte. Seu Byakugan não funciona aqui também? Meu campo de visão tá distorcido. Tá legal. Então preparem-se pra luta! Certo! O que foi? Sobre os sonhos que eu tive naquele genjutsu. O que tem? Nada. Nada mesmo. Esquece. Hinata, eu disse que voltaria para fazer você vir comigo. Cadê a Hanabi? Não se preocupe. Ela está dormindo no meu castelo. Me devolve a Hanabi. Tudo dependerá da sua resposta. Hinata, princesa do Byakugan. O quê? Princesa do Byakugan? Hinata, eu gostaria que se casasse comigo. Casa com você? Esse lugar parece uma fábrica de bolhas. É, eu já entendi. É nesse lugar aqui que mora o guardião que fez essas bolhas. Guardião? O Naruto e a Hinata estão demorando. Não devíamos voltar pra ver... Esse é o guardião. Hinata! Naruto! Não chegue perto dela. Você outra vez está me atrapalhando. Saia. Cadê a Hanabi? Fale! Não destruam as bolhas ou seremos presos num genjutsu de novo. Pergaminho da Super Gesta! Fujin! Raizin! Perfurante! Sakura! Que droga! Você é um boneco? Na verdade, este não é o meu corpo. Hinata, da próxima vez virei te buscar. E você terá que me dar uma resposta. Cala a boca! Seus punhos jamais me atingirão. Nunca encostará um dedo em mim. Quer dizer que o seu soco fez tudo isso, Sakura? É isso aí.
Naruto, se deixar a Hinata pra trás, vai colocar ela em perigo de novo. E vai levar um soco meu também. Eu sei, eu já aprendi. Hinata, eu prometo que nunca mais... vou deixar você sair da minha vista. Mas o quê? Já tá desviando o olhar de novo? Eu não tô desviando nada. Mas que estranho. Que lugar é esse? Aquela ilha tá flutuando? Não. A superfície do oceano é que tá arqueada. Tem uma luz solar subterrânea também. Será que aquilo ali não é falso? Um sol artificial? É. Hinata, algum sinal do inimigo? Não, tudo tranquilo. O inimigo sabe que estamos aqui. Por que eles não estão atacando? Pois é. Isso que me preocupa. Tá quieto demais. Deixe-nos. Não façam nada até eu ir buscá-la. Os olhos estão piscando de novo. Isso é incrível. Esse Byakugan é muito puro. Hinata. Aquele cachecol é mesmo pra mim. Tô vendo uma cidade a uns 20 quilômetros daqui. Ótimo. Vamos até lá. Não tem ninguém. Essa cidade foi construída séculos atrás. Vamos nos separar e procurar. Então, essa é uma aldeia Shinobi. Fogo? Nossa, o que que é isso? Aconteceu uma guerra por aqui há muito tempo. O que foi? Hinata! É uma teia de aranha. Ah, mesmo enxergando longe com seu Byakugan, você foi direto pra uma teia de aranha. Você é tão desajeitada. Naruto. O que foi? Cadê o seu cachecol? O subterrâneo é quente. Então eu tirei ele. Entendi. Eu tô sentindo um pouco de frio. Também, né? Vestida desse jeito? É que essa é a roupa que eu uso em missões. Se você pode aguentar, eu também aguento um friozinho desses. Sim! Você tá bem? Eu tô super bem. O que foi? Não é nada. O que foi? Eu já disse, não é nada. Ah, vai, fala. Isso tava bom. Aonde você vai? Eu vou fazer xixi. Naruto! Uma teia de aranha. Você tá bem? Tô... O que foi? Droga, eu acho que eu machuquei as minhas costas. Toma. Valeu. Ah, é mesmo. Durante as provas Chunin, você me deu um pouco de pomada curativa. Lembrou depois de tanto tempo? Bom, na verdade, eu acabei de me lembrar disso. Ai.
Muito obrigado. Nós temos que nos apressar para resgatar a Hanabi. Naruto, tenho que falar uma coisa. Pode falar. É sobre o que o boneco do Toneri me disse quando ele apareceu. O que o Toneri disse? Ah, vocês estão aqui. Hinata, precisamos que você veja uma coisa. O que significa isso? É uma escrita antiga. Um juramento atravessando a história da humanidade como tantos outros. O punho do olho Tensei. Quando a lua renascer, destruirá a terra. O que quer dizer? Talvez esse olho Tensei esteja fazendo a lua se mover. Então o Kakashi tinha razão. O sequestro da Hanabi e a lua estão de certa forma ligados. Bom, os palpites dele são sempre certeiros. Infelizmente. Princesa do Byakugan. O que é isso? Será que é um cemitério? Que estranho. Tem alguém aqui. O Byakugan. Estou sentindo o Byakugan. Eu tenho certeza. Princesa do Byakugan. Fique longe da Hinata! O que você fez com a Hinata? O Tenseigan renasceu. Ele precisa ser parado. O Otsutsuki. Hinata, você está bem? Aquele homem lá dentro disse alguma coisa sobre o Otsutsuki. É o sobrenome original do Sábio dos Seis Caminhos. Hagoromo Otsutsuki era o nome do Sábio dos Seis Caminhos antes dele se tornar um sacerdote. Ele chamou a Hinata de Princesa do Byakugan. Parece que tudo isso está ligado ao sequestro da Hanabi pelo Toneri. Tricotando? Será que ela vai continuar tricotando para sempre? Parece que deve levar muito tempo. Ei, Hinata, sobre o que você queria me falar naquela hora? Tem a ver com o que o boneco do Toneri disse, não é? Aquilo? Aquilo não era nada. Como assim aquilo não era nada? É claro que era. Naruto, desculpa. Quero ficar sozinha. Então tá. Vamos dar uma olhada naquela aldeia. Parece que a Hanabi não está mais aqui. Melhor a gente voltar para se reunir com os outros.
Renata. A minha irmã caçula tá em perigo e eu tô aqui tricotando. Eu sou uma péssima irmã, não sou? Isso não é verdade. Você se arriscou muito e veio até aqui nessa missão pra conseguir salvar a sua irmã. É, mas se eu tivesse ficado em casa naquela noite... Eu juro que eu vou salvar a Hanabi. Não se preocupe. Obrigada, Naruto. Como sempre, você é muito gentil comigo. Tá, mas eu não tô sendo gentil porque eu te amo e nem nada disso. Ah. Eu só tô preocupado com a Hanabi. O que você disse? Fala de novo. Que eu tô preocupado com a Hanabi. Não, antes disso. Antes disso? Renata. É que... eu amo muito você. Renata, eu... Donnie, você é outro boneco? Me fala, cadê a Hannah? Calado. Vem saber a resposta da Renata. Resposta? A Renata não tem nada pra responder pra você! Fala logo, cadê a Hanabi? Renata? Ei! Renata! O que está fazendo? Naruto. Até nunca mais. Devolvê-la? Renata veio por livre e espontânea vontade. Estava predestinado há séculos. Renata e eu devemos nos casar. Se casar? Renata! Isso é mentira, não é? Quero arriscar machucar você entrando numa briga insignificante.
logo! Vamos! Eu não consigo mais continuar! Ei, fica na fila! Não entrem em pânico! Um abrigo antiaéreo foi construído para acomodar todos os cidadãos do País do Fogo! Fiquem calmos! Por favor, fiquem calmos! Estilo água, jutsu, dragão d'água! Estilo lava, jutsu do monstro de lava! Estilo partícula, jutsu de desmantelamento atômico! Ah. Ai, minhas costas! Ah. Então isso foi a Lua? Exatamente. O espaço onde achamos as bolhas do caranguejo deve ser a passagem que conecta a Terra à Lua. E o Naruto, como é que tá? Está péssimo. A maior parte do chakra dele foi extraída. Hinata. Finalmente você entendeu, seu cabeça dura. Tão linda. Hinata, eu quero saber um pouco mais sobre você. Por que ele? Onde eu tô? Esse é o castelo do Toner. Hanabi! Os olhos foram arrancados. Hinata, quero que se case comigo. Casar com você? O que tá dizendo? Solta, Hanabi! Sua irmã está no meu castelo. Hanabi! Eu tirei o Byakugan dela. A partir de agora é meu. Você é tão cruel. Peço desculpas. É por causa do decreto celestial de Hamura. Hamura? Hamura Otsutsuki, o fundador dos Shinobi da Lua. Talvez seja mais fácil dizer que ele é o irmão caçula do Sábio dos Seis Caminhos, fundador dos Shinobi da Terra. Seu clã Hyuga herdou o sangue de Hamura. A história tem muitas eras. Vários milênios, na verdade. O Sábio dos Seis Caminhos, o mais velho, tinha muitos receios. Ele temia que a Dez Caudas, com seu chakra gigantesco e poder imensurável, pudesse provocar uma calamidade no mundo. Então o Sábio dos Seis Caminhos extraiu o chakra da Dez Caudas e o dividiu entre 9 bestas de cauda, para enfraquecer seu poder. A casca da Dez Caudas, cujo chakra foi extraído, conhecida como a Estátua de Gedo, ficou escondida e selada na lua, para que a Dez Caudas nunca fosse revivida. Hamura decidiu viver da lua para vigiar a Estátua de Gedo. O Sábio dos Seis Caminhos se tornou o fundador dos Shinobi na Terra. Mas Hamura era cético sobre o mundo que seu irmão mais velho estava criando. Então, se o mundo criado por seu irmão se desviasse do caminho Shinobi, ele confiaria sua destruição a seus descendentes. Embora um milênio tenha se passado, as lutas entre os Shinobi da Terra não cessaram. Eles continuaram a usar o chakra como uma arma. Para piorar, a Estátua de Gedo foi roubada e até a Dez Caudas foi revivida. Nosso clã chegou à conclusão que os Shinobi da Terra destruirão a paz e a harmonia do mundo. O mundo que o Sábio dos Seis Caminhos havia criado fracassou. Sendo assim, conforme o decreto celestial de Hamura, eu destruirei o mundo do Sábio dos Seis Caminhos. Quando este Byakugan puro entrar em completa sinergia com o meu chakra, se transformará no Tenseika. Com esta perícia visual, eu pegarei as cinzas da Terra e criarei um novo mundo.
Não acredito na sua história. Eu vou resgatar a minha irmã. Mesmo que não saiba onde este castelo está localizado. Voltarei para saber a resposta, Renata. Renata! Bom dia. Ainda bem que você consegue entender como eu me sinto, Renata. Senhorita Renata, bem-vinda ao castelo. Bem-vinda! Só tem marionetes nesse castelo. São marionetes deixadas aqui pelos nossos ancestrais. Desde que meu pai morreu quando eu era criança, que eu moro sozinho aqui, neste castelo. Nossa cerimônia de casamento será aqui. Depois iremos para o quarto de renascimento, onde ficaremos em sono profundo até que o meio ambiente da Terra se estabilize após a destruição. Isso é impossível. A Lua também será destruída. Não se preocupe. Este castelo é protegido por um forte chakra. Um forte chakra? Isso. Suficiente para fazer a Lua se mover. Como assim? É o poder do tesouro dos Otsutsuki, aperfeiçoada pelo sofrimento do meu clã. Tesouro? Onde está escondida essa coisa? Isso é algo que eu não posso contar a você. Será que eu posso voltar para o meu quarto? Tá frio aqui fora. É que aqui é escuro o ano todo. Ah, é mesmo. Pode tricotar um cachecol para mim? Isso, um cachecol só pra mim. Se recusaria? É claro que não. Sério mesmo? Obrigado. Me deixou feliz, Renata. O que foi? Não se preocupe. Isso prova que o Byakugan está se transformando em Tenseigan. Vai passar se eu descansar um pouco. Parece que não está aqui. Princesa do Byakugan. Somos descendentes de Hamura. Pertencemos à família principal do clã Otsutsuki, a família secundária que distorceu a interpretação do decreto celestial de Hamura nos aniquilou. Toneri, o líder da família secundária, está tentando fazer a Lua cair na Terra usando o poder de Tenseigan. Só você pode destruir o Tenseigan, princesa do Byakugan. Princesa do Byakugan, não deixe que o mundo que meu irmão mais velho criou chegue ao fim. Hanabi, coitadinha.
Eu vou achar e destruir o Teiseigan. Custe o que custa. Quem iria imaginar que o Toneri tem se escondido no sol artificial? Por que o Byakugan da Hinata não descobriu isso? Será que ele usou um jutsu na lua artificial que também distorce o Byakugan? Onde é a entrada? Por que não perguntamos pra ele? Ah! O que você fez? Você alertou o inimigo. Você vem comigo. O que você tá fazendo? Depois eu explico. Então é desse jeito? Sai! Hora de recuar! Pergaminho da Super Deixa! Eu nunca imaginei que a hora dele entrar em ação seria após a guerra, quando o mundo está tão pacífico. Abaixo fica o canhão de difusão de chakra. Vamos explodir todos os meteoritos acima do Equador. No topo fica o canhão de transporte de chakra. Ele pode transportar qualquer alvo para outra dimensão. Com isso, vamos destruir a Lua. Pessoal, preparem os canhões para disparar imediatamente. As refeições são boas quando se tem com quem conversar. Agora, me fala um pouco mais sobre você. Por favor, considere que ainda não é tarde para negociar com os Shinobi da Terra. O quê? Você tem razão. Os Shinobi da Terra usaram chakra para lutar. Mas agora a situação é totalmente diferente. Para manter a paz pela qual tanto lutamos, todos os Shinobi da Terra se uniram. Então... Eles vão começar outra guerra. O mundo do Sábio dos Seis Caminhos deve ser destruído. Mas é que... Não fale mais sobre esse assunto. Agora fique quieta e coma. Aquela ilha... Então já apareceu. Aquele é o Templo de Hamura. Uma vez por ano, durante o Festival do Renascimento, ele se aproxima do castelo. Eu tenho certeza. O Tenzengan está escondido naquela ilha. Naruto. Até nunca mais. Hinata. Hinata! Finalmente acordou. Finalmente? Já faz 3 dias. Aconteceu alguma coisa entre você e a Hinata? Entre nós? Nada. Enquanto dormia, falava. Hinata, Hinata. Como também umas outras coisas embaraçosas. Mas eu consegui ouvir seu lado sentimental. Foi um ótimo material de pesquisa pra mim. Para com isso. Naruto. Vamos resgatar a Hinata e a Hanabi. É muito difícil ver a mulher que te deu um fora. Então o Naruto é forte como um shinobi, mas não sabe lidar com o amor perdido. Agora eu sei qual é o seu ponto fraco. Chega! Hamura deve estar feliz por você ter vindo fazer uma homenagem a ele, Hinata. O Tenseigan tá aqui dentro. Isso é... O Tenseigan. Então, esse é o tesouro dos Otsutsuki que está movendo a lua? Senhorita Hinata. Só aqueles em posições privilegiadas têm permissão para ver o verdadeiro Tenseigan. Este é um templo onde outros, em posições inferiores, vêm rezar. Eu entendi. Depois que nos casamos,
mostrarei o verdadeiro Tenzengan. Meu campo de visão só está distorcido naquele lugar. Já sei. Entendi. Até quando vai ficar assim? Você desistiu de uma mulher? Por que não desiste de ser Hokage? É isso aí, desiste. Desiste tanto da mulher quanto de ser Hokage. Como é que é? Vem cá, Shikamaru, você tá a fim de apanhar, é? Eu não tô nem aí pro que acontece entre você e a Hinata, mas você é um shinobi! Agora vem comigo. Vou descansar um pouco no meu quarto. Mal posso esperar pelo cachecol que você está fazendo, Hinata. Eu sinto, estou sentindo a pulsação em meus olhos. Logo ele nascerá. O Tenseigan completo. O que aconteceu com ela? Esse é o resultado dela ter dado quase todo o chakra que tinha para evitar que você morresse. Sakura! Naruto... Sakura, me desculpa. Você vai depender da Sakura para curar não só o corpo, mas o coração dele também. Por acaso você acha que dá para fazer isso? Tem razão. Sabe, eu nunca pensei que você confessaria seu amor primeiro. Lembra há muito tempo, quando você me disse que me amava? Mas tudo aquilo foi só porque eu amava o Sasuke, não é verdade? Você não queria perder pro Sasuke. Mas dessa vez é pra valer, não é? A Hinata é uma boa garota. Ela é quase boa demais pra você. Mas agora, acabou tudo. A Hinata foi embora. Ela vai casar com o Toneri. Você é tão idiota. É óbvio que ela teve um motivo que não podia revelar. Quando uma garota se apaixona de verdade, os sentimentos dela não mudam assim tão fácil. Não podem mudar. Eu sei o que ela sente. Eu sei muito bem. Então este é o Tenseigan. Eu vou parar a lua. O que está acontecendo? Você está completamente errado. Como é que é? A alma de Hamura me confiou o verdadeiro decreto celestial. Você distorceu os ensinamentos de Hamura. Hamura nunca desejou a destruição da Terra, a destruição do mundo do Sábio dos Seis Caminhos. Você me traiu, Hinata. Por favor, me escuta, o Hamura... Silêncio! Isso é mentira! Eu não acredito nisso!
só existe um decreto celestial do Hammurabi. Quer acabar com o mundo do Sábio dos Seis Caminhos. Maldição! Então você estava tricotando isso pra ele e não pra mim! Vou fazer com que você nunca mais me traia. Nunca mais! Hinata, esse grande idiota, finalmente entendeu o significado do cachecol que você me deu quando foi com o Toneri. Eu sei agora, através do cachecol, que você trabalhou duro tricotando e levou muito tempo para terminar, que o seu amor não pode ser desfeito tão facilmente. Espere por mim. Você sempre amou alguém que nem te percebia. Agora, como homem, tem uma coisa que eu tenho que dizer pra você. Renata, juro que vou te salvar. Confie em mim! Mestre Raikage, os canhões de chakra estão prontos. Muito bem. Atenção! Carregue o chakra! Sim, senhor! Vamos dar um tiro com o canhão de chakra para pulverizar os meteoritos. Pulverizar! Tritura! Naruto. Não precisa me agradecer. Eu tenho uma dívida com você que eu nunca vou poder pagar. Ai, que droga. Por que escondi isso? Isso é muito chato e não me deixa tomar boas decisões. Naruto, você está conseguindo sentir o chakra da Hanabi? Hanabi está naquela torre! Atenção, Sakura, sai! Cuidem da Hanabi! Certo! Jamais me atingirão. Naruto, cadê a Hinata? Ela tá ali. Vai, pode deixar isso comigo. Valeu. Sai da frente.
E vocês não vão passar. Tá legal. O show de marionetes começa agora. A Hanabi tá lá em cima. O quê? Onde ela tá? Que nada. Destino vento, muro defensivo de areia aérea. Ao sul, está vindo um enorme... Atenção, formação asas de gás. Exigido! O sexto portão da alegria! É você? Se ele não está aqui, eu sou o único que pode proteger a aldeia. Sasuke. Os meteoritos sumiram! Mestre Hokage! O que foi? Hiashi? A capacidade de chakra está em 75%. 76%. 77%. Está vindo uma atrás da outra! Pronto, pode entrar, Hinata. Hinata! O que você fez? Devolve a Hinata! Tudo bem. Eu a devolverei. O que? Para, Hinata! Vamos, me diga. O que achou das habilidades da minha esposa? Que droga! Ele está controlando ela. Me desculpe. Aguenta isso só um pouco. Você não se atreva a manipular a Hinata. A Hinata pertence a mim. Vou pegá-la de volta. O quê? Não se atreva! Miserável! É muito cedo para despertar. Maldição! A pulsação final! Hinata! Naruto, me desculpa. É que eu... Eu entendo, não precisa me dizer nada. Eu que tenho que me desculpar. Me fala e conta a ele. Agora é nossa chance. Temos que destruir o Tenseigan. Tenseigan? Hanabi! Que crueldade. Ela é só uma criança. Hinata. Se destruirmos isso, a lua deve parar de se aproximar. Entendi. Eu vou usar o meu Rasengan. Não, Naruto. Tem um jutsu amaldiçoado lançado naquele olho. Só alguém com sangue de Hamura pode tocá-lo. Qualquer outro terá seu chakra extraído. O quê? Surgindo
não consegui destruir. Renata, por favor, me infunda com seu chakra. Talvez assim a gente consiga destruir esse cara. Vamos lá. Certo. Era um monte de Byakugan. Mestre Hokage, a lua parou de se aproximar. O quê? Capacidade de chakra em 95%. 96%. 97%. 98%. 99%. O chakra acaba de atingir 100%. Canhão de difusão de chakra, atirar! Yeah! O que está acontecendo? Uma mensagem urgente da Aldeia da Nuvem. Está tendo uma reunião dos 5 Kages. Todos os meteoritos foram destruídos. Então você tinha uma arma dessas escondida? Parece que todo cuidado é pouco com você, Raikage. Mestre Tsuchikage, vamos esquecer o sarcasmo. O próximo é o canhão transportador de chakra. Vamos explodir a lua! Explodir a lua? O que está acontecendo? Shikamaru! Hinata! E aí, você está bem? Me desculpe. Não se preocupe, depois falamos disso. Eu quero saber o que está acontecendo. Porque o sol artificial desapareceu. A fonte de poder para tudo isso era o Tenzengan. E nós destruímos. A lua deve ter parado também. O quê? Todo meu clã ofereceu os olhos por esse tesouro, o tesouro dos Otsutsuki. Como se atrevem? Hanabi! Obrigada. Isso é seu, não é? Ué? Este não é aquele cachecol que o Toneri rasgou? Como você sabe disso? Quando eu arranquei o jutsu do Toneri do seu corpo, eu consegui ver suas lembranças, Hinata. Você ia dar esse cachecol pro Naruto, não ia? Fez esse cachecol pra mim, não foi? Então, posso ficar com ele? Mas é que agora ele tá um trapo. Eu não ligo pra isso. É especial. Vou ficar com ele de qualquer jeito. Vou guardar ele com muito carinho. Naruto. Oh.
E o que foi? O que aconteceu? É o relógio. Tá acontecendo alguma coisa. Com esses olhos, Naruto, eu vou conseguir. Destruirei o seu mundo. É muito perigoso explodir a Lua. Enquanto continuar existindo uma bomba chamada Lua, a humanidade não poderá dormir em paz. Vamos discutir isso com calma. Agora a Lua parou de se aproximar. Não. Ela não parou, não. Como assim? Por que o relógio continua se movendo, Shikamaru? Eu não sei. O que foi isso? Chakra, 90%. Mestre Hokage, o Hiashi pediu pra falar com você. Disse que é urgente. Hiashi? Por favor, não deixe que destruam a Lua. Eu tenho certeza que Hanabi e Hinata estão lá. O quê? Como assim? Más notícias. O que foi? A Nove Caudas está na superfície da Lua. O quê? Chakra 95%. Mestre Raikage, temos uma mensagem urgente do Mestre Hokage. O que ele quer numa hora dessas? Por favor, pare o canhão de chakra. Naruto e os outros estão na Lua. Não tem mais jeito. Eles terão de ser sacrificados pelo bem da humanidade. Nós vamos disparar o canhão de chakra. Mestre Raikage. O que foi? Eu também estou pedindo. Espere apenas mais uma hora. O quê? Eu também concordo com ele. Mizukage! Naruto é o herói da última grande guerra. Eu acho que vale a pena apostar nele. Tsujikage! Uma hora será suficiente. Mas para eles, desse tempo tem o valor de vidas que não poderão jamais ser substituídas. No que baseia isso? É só um palpite. Confio neles. Renata, você está bem? Não! Estou pegando a Renata de volta. Pode assistir os últimos momentos dele, Thales. Hinata!
criado pelo Sábio dos Seis Caminhos é um fracasso. Estou destruindo tanto a Terra quanto você. Não vou deixar a Terra ser destruída! Dourada, explosão de renascimento! Não, Naruto! O que é aquilo? A lua! Foi dividida ao meio. O quê? O que está acontecendo? Hokage, só faltam 10 minutos para o combinado. Agora acabou. Acabou coisa nenhuma! O quê? Desista! Como se eu fosse desistir? Levas muito tempo para tricotar um cachecol. Quanto mais profundos são os sentimentos que se carrega, mais se demora para tricotar! Eu vou acabar com isso! Agora! Como se eu fosse deixar? Transmitir o sentimento leva muito, muito tempo! E é por isso que eu não vou deixar de jeito nenhum isso acabar tão fácil assim! Você conseguiu me derrotar com apenas um soco. O tempo seca está sumindo. Hinata! Naruto! Vou pegar de volta os olhos da Hanabi. Não, para! Não! Hora sua. Agora sim acabou. Ainda não. Sakura, você está bem? E o Naruto e os outros? Eu ainda não sei. O que é isso? O que está acontecendo? Eu acabarei com vocês, com estes sonhos. Renascimento das marionetes. Naruto! Hinata! Toneri, por favor, para com isso. Tudo o que você fez foi seguir os ensinamentos distorcidos de seus ancestrais. Calada! Como o último sobrevivente do clã Otsutsuki, eu devo cumprir o decreto celestial de Hamura! Naruto! Todo meu chakra está
sendo sugado. Você agora sentirá o poder de Hamura, o poder capaz até de mover a lua. Naru, este é o seu fim. Hinata. O quê? Eu não vou deixar que seja o fim. Por que não? O chakra de Hamura também foi dentro de mim. Pare com isso! Acabe com ele. Acabe com o mundo do sábio dos seis caminhos. Vou destruir o mundo do sábio que caiu em escuridão. Vou destruir usando a luz da justiça! O jutsu dele absorveu a energia do sol. Agora ele passou do limite do chakra dele. Naruto! Não faz isso, é muito perigoso! O tempo acabou. Dispare o canhão transportador de chakra! O que aconteceu? Eu não posso disparar contra o Naruto. Esqueça seus sentimentos pessoais. A existência da Terra depende disso. Sai daí! Eu vou disparar! Mestre Raikage, tem uma coisa escrita na lua. O quê? Kurama está escrevendo alguma coisa na superfície da lua. O quê? Aquele ideograma Shinobi quer dizer missão cumprida. A missão foi bem sucedida! Sabia que conseguiriam. Anúncio de emergência para o mundo inteiro. A lua parou. A Terra e o futuro da Terra estão salvos. Graças aos esforços desses cinco. Shikamaru, Sakura, Sai, Hinata e Naruto. Meus palpites costumam dar certo. Me fazendo escrever. Minha caligrafia não é boa. Foi mal, Kurama. Mas... isso é... Foi a alma de Hamura que me trouxe até esse lugar. Toneri, todos na Terra darão boas-vindas a você. Eu ficarei na Lua para me redimir dos meus pecados. Toneri... Um dia venha para a Terra. A lua nunca mais se aproximará da Terra. Nunca mais. Naruto, quero te perguntar uma coisa. Pode perguntar. Aquele cachecol de antes, quem foi que te deu? Ah, esse aqui? Foi a minha falecida mãe que tricotou ele pra mim. O quê? O vovô deve ter guardado esse cachecol pra ela. Mamãe. Entendi. Eu sou tão boba. Oh, Hinata, e aí, hein? Quanto tempo vai ficar nessa lenga-lenga? A gente já tá indo. Anda logo com isso. A passagem tá começando a se desintegrar. E aí, vamos voltar pra Terra? Sim. Hinata. Fala. Uma vez na escola, quando nos perguntaram com quem gostaríamos de passar nosso último dia na Terra, eu não consegui escrever o nome de ninguém. Eu não conheci meus pais e não tinha nenhum amigo. Mas... agora eu já sei quem eu escolheria.
Eu quero ficar com você. Agora e para sempre. Até eu morrer. Eu quero ficar com você, Hinata. Thank you.
も何も言わないで闇を照らしてるんだろう僕らはどうしてどうして鼓動の数に限りがあるっての教えてて無駄にしちゃうんだろう胸に抱えてる器の大きさに価値を見出すんじゃなくてその中にある熱望を畳に命を感じたどんなに上を凝らして自分を見ようとしてもぼやけてよく見えないやそのうち見失ってしまう探せば探すほど「見よう見まねだってこの手でそう救ればいい」「生きるっていうことそれはきっと」少しずつ手放していくこと最後の一つを失うその時そばにいて涙をくれる人がいるそれで嬉しい心からからだえ Ei, não fiquem descalços aí fora. Tá, Himawari e Boruto, que tal uma guerra de bolas de neve? Guerra de bolas de neve? Toma isso! É! Ah, Boruto, você não quer brincar? É! Ei, vocês sabem que quando a mamãe quer, ela pega pesado.